suave, suave. Solta o freio e já... Ai, meu Deus, já foi. Você tá colocando o freio, que o meu quase bateu. Tu que falou que era pra soltar no freio. Suave, mulher. Ai, acelera, Jace. Ai, acelera, vai. Tu falou que era pra botar o pé no freio? Mas suave, mulher. Você não pode frear com tudo. O caminhão quase bateu em nós. Meu Deus do céu, cara. Se batesse em nós, não tem problema. Segura arruma, mas olha o susto. Sinaliza pra cima. Falei 1000 vezes, não pode frear seco. Eu tô te ensinando a andar na rua. Tudo que eu tô podendo fazer pra te ajudar, pra me abrir a tua mente, eu tô fazendo. Mas vocês também têm que se ajudar. Graças a Deus você não conseguiu segurar. Cara, eu tenho filhos, você tem família. Pode frear seco, nós estamos no meio de um trânsito. Muitas vezes eu já falei 1000 vezes lá dentro do pátio, aqui na rua, não freia seco. Os outros vêm e arrebentam nós. O problema do material, o seguro arruma. O problema é machucar nós.